bem-vindo ao canal Último Laço. Eu sou o Dieguinho. Então, rapaziada, tá entrando no ar mais um giro de notícias do meu, do seu, do nosso Clube de Regatas Vasco da Gama. Você que tá chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no canal e ative o sininho para não estar perdendo os próximos vídeos. Bom, lembrando que hoje, né, assim como eu falei ontem, hoje é aniversário do nosso reizinho da colina, Juninho Pernambucano, acaba de completar aí 45 anos de idade. E, né, graças ao gol do Juninho, monumental. Entrevistei outro capitão, Mauro Galvão, mas se o Juninho, né, não faz aquele gol de falta lá contra o River Plate no Monumental, o Mauro Galvão não levantava a taça da Libertadores da América, não. Então, Juninho, um beijo aqui e quem sabe um dia eu posso te conhecer. Eu tô sonhando muito nesse canal ultimamente, né, rapaziada? Mas é de grátis, por que não? Então vamos logo às informações aqui. Bom, o nosso CT tá cada vez caminhando, então por isso não deixe de ajudar lá. Todos os meus vídeos aqui, eu acabo até não falando, mas quem olha a descrição, todos os vídeos tem o link para você se associar, tem o link para você doar pro CT. Então vai lá, ajude. Tá passando as imagens aí, o Vasco acabou de aterrar aonde vai ser ali o seu primeiro campo. Então já está todo aterrado já, graças a Deus, o nosso CT começa de pouco em pouco sair do lugar. O muro em volta ali do lado de fora também já foi feito. Já tem um container ali, que é onde vai ser uma espécie ali de banheiros, etc. Então, a obra tá caminhando, mas para isso a gente tem que, ó, botar o dinheiro para dentro, não é verdade? E outra situação também que eu queria contar para vocês, ontem a reunião do Conselho Deliberativo pegou fogo, como eu disse na chamada do meu vídeo ali, não tem um porquê não ser diferente. Infelizmente, a gente sabe como é baixa a discussão política dentro do Vasco, pessoas se engalfinham. O Otto de Carvalho tentou discursar, não interessa se o cara tá certo ou tá errado, acho que é ridículo. Um clube do tamanho do Vasco, um conselheiro vai falar e a pessoa fica faz coisa de criança, de maternal, sabe? É bizarro, é ridículo, entendeu? Mas, enfim, as eleições diretas foram confirmadas ontem, graças a Deus. Então já em 2020 agora teremos eleições diretas. Porém, o que tava dando problema, porque a eleição direta ela ia acontecer de qualquer jeito. Até porque tem a rapaziada lá do Resposta Histórica, que tava colhendo assinaturas, estava bem próximo para pedir eleição direta via Assembleia Geral. Então, de um jeito ou de outro, os caras não iam dar esse gostinho para o próprio torcedor ganhar esse direito. Eles mesmos não iam ser malucos de barrar. Enfim, confirmou, acabou. Porém, a reforma do estatuto foi adiada para o dia 4, agora terça-feira. O pau quebrando lá e tal, a discussão pegando fogo. E pra gente foi bom, graças a Deus. Só teve dois grupos ali brigando para que rolasse a reforma do estatuto do jeito que estava sendo proposto, que é grupos de quem? Ligados ao Eurico Miranda, né? Identidade Vasco e Casaca. Qual eram as mudanças que ele queria? Queriam aumentar o tempo para o cara ter direito ao voto, de 1 para 2 anos, aumentar o tempo para um candidato a presidente se candidatar, né, de 5 para 7 anos de quadro associativo, e aumentar ali o tamanho do corpo de benemérito de 150 para 170 e responsabilizar os dirigentes ali por má gestão. Então, por maioria ali, não ia rolar, então resolveram adiar. Então, maioria das pessoas estão trabalhando para isso não ser aprovado, que isso é bom. Então, graças a Deus, aí tem uma galera aí trabalhando para fazer pelo menos algo correto. É, e nós já vemos aí quem tá afim de coisa boa no Vasco e quem não tá, né? Queria aprovar um negócio desse aí, abre o olho, identidade Vasco e Casaca. Tentaram fazer isso aí ontem. Bom, mudando um pouco de assunto, ontem o Fluminense jogou, venceu o Flamengo com um gol de calcanhar ali do Nenê, disparou na liderança, tá com 12 pontos, praticamente já inalcançável. E o Volta Redonda empatou com o Bangu por 0-0. Então, se a gente ganhar a Cabofrense hoje, a gente empata o número de pontos com o Volta Redonda e fica 2 pontos do Madureira. Então, já fica mais claro aí, faltando 2 rodadas. Então, hoje o Vascão tem que vencer de qualquer jeito. É muito importante essa vitória pra gente. E vou entrar no pré-jogo já, mas vou dar uma informação antes aqui. O zagueiro Fabrício Formigliano, lá do Penarol, uruguaio, que foi ventilado no Vasco. Muitos torcedores
mandaram mensagens pra ele no direct, invadiram o Instagram dele. Acho que foi um movimento muito mais do próprio torcedor do que propriamente do clube. E o Fabrício Formigliano confirmou ao Flávio Dias, lá do canal Atenção Vascaíno, até via WhatsApp, que não tem nenhum contato, não tem nenhuma negociação. O contrato dele se encerra no meio do ano agora, mas não tem nenhuma expectativa no momento de sair do Peñarol, não. Bom, entrando no pré-jogo para finalizar nosso vídeo agora, queria dizer para vocês o seguinte: o provável time do Vasco é Fernando Miguel, Pikachu, Wellington, Castan, Henrique, Bruno Gomes, Raul, Juninho, provavelmente. O treino ontem, teve um treino em São Januário ontem para testar os ajustes da iluminação, mas foi fechado, então não dá para saber o time que o Abel treinou, mas deve ser o Juninho, a princípio, se ele não vir com nenhuma mudança. E no ataque, mesma coisa, Rossi, olha quem dera, Marrone, Thales Magno e Germancano ali de centroavante. Eu acho que é uma partida importante para a gente, por esses motivos, principalmente para confiança, porque a gente está precisando de confiança. Os três jogos nós foram ridículos. O meu pós-jogo contra o Boa Vista, eu falei que não ia me empolgar. Acho que quem fizesse discurso de pô, legal, ganhamos, gol do Cano, pá, eu acho que estaria sendo totalmente emotivo, porque eu acho que o Vasco jogou melhor contra o Bangu do que contra o Boa Vista. Inclusive, no lance anterior do que a gente fez o gol, a gente tomou uma bola no travessão, poderia ter perdido o jogo. Então, dependendo de ter ganho, acho que a partida do Vasco foi ridícula. Mas enfim, precisamos ganhar para convencer. Quarta-feira que vem já tem o Oriente Petroleiro pela Sul-Americana, que é um jogo que vale muito. E a Sul-Americana vale muito dinheiro. A gente tem que ir passando. Se for campeão, maravilhoso. Se não for, pelo menos isso aqui, ó. Money, dinheiro, que o Vasco precise muito. Então eu espero que o Vasco hoje vença e convença. Vou deixar um palpite aqui hoje, 2-0. Botar aí um gol do Germancano novamente. E um gol do Thales. O Thales está precisando de confiança, não está jogando bem. De repente um golzinho aí ajuda. Lembrando que domingo contra o Botafogo terá o time sub-20, né? Segundo o Abel Braga já tinha anunciado. Então é isso, rapaziada. Vamos torcer para uma vitória do Vascão hoje. Torcer para tudo certo. 1, 2, 3. Futebolaço. Tamo junto, família. E a qualquer momento chega em volta. Ah, lembrando que mais um inscrito aqui do canal mandou comprovante lá do depósito da 1xBet do sorteio da camisa do Vasco. Tem duas pessoas até o momento agora que me mandaram aí o comprovante. Então, rapaziada, vocês vão deixar de ganhar essa mamata? Lembrando que você vai botar o dinheiro lá e pode apostar. Você pode fazer dinheiro. E usando o cupom FUTEBOLAÇO, você ainda ganha $100 para apostar. Então, além de concorrer uma camisa do Vasco, você pode ganhar muita grana. Então, não deixe lá de fazer a inscrição na 1xBet. O link está sempre na descrição de todos os vídeos aqui. E quem sabe ganhar uma camisa oficial do Vascão. Por enquanto tá 66, 50% para cada um. Então é isso. Fui! Cada dia te quero mais.